Meus queridos e amados irmãos, que a boa graça, bondade e misericórdia da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus alcance a sua vida aonde você estiver agora. Meu querido amigo, minha querida amiga, meu querido irmão e irmã em Cristo Jesus, estamos aqui em mais um dia, em mais uma feita, para compartilhar com vocês mais uma reflexão da palavra de Deus, crendo que esta palavra é boa e poderosa para alcançar os nossos corações, para trazer renovo para a nossa vida, para trazer um estandarte à nossa fé, para poder abrir os nossos olhos e nos fazer enxergar o tamanho, a grandiosidade dos projetos que Deus tem para a nossa vida. Antes de nós meditarmos na palavra do Senhor para este dia de hoje, eu te peço que você, por favor, se não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal. Todas as mensagens que nós temos, elas são postadas em dois canais, no canal Douglas Neto Oficial e no canal da Igreja Evangélica Geração de Cristo. Nesses dois canais, todos os dias são colocados e postadas mensagens novas, a qual eu tenho certeza irá agregar e abençoar muito a sua vida. Se inscreva e não deixe de assinar as notificações, o sininho, para você ficar a par de todas as mensagens diárias do nosso canal. E não esqueça de compartilhar com alguém, convidar alguém, um amigo, conhecido, vizinho, amigo, irmão de igreja, a se inscrever também no nosso canal. A reflexão para hoje está no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 28, versículo de número 1, fala assim: Havendo escapado então, souberam que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. E havendo Paulo ajuntado uma grande quantidade de lenha e vides, e pondo-as no fogo, uma víbora ou uma cobra, uma serpente, fugindo do calor, lhe mordeu a mão. E os bárbaros, vendo-lhe a víbora pendurada na mão, diziam uns aos outros: Certamente este homem é homicida, visto como escapando do mar, a justiça não o deixa viver. Mas, sacudindo ele a víbora no fogo, não padeceu mal algum. Glória a Deus! Que palavra maravilhosa! Que lição maravilhosa, mais uma vez, o apóstolo dos gentios, o arauto de Deus, o grande Paulo, tem nos a ensinar mais uma vez. O enredo da história é conhecido. Paulo está sendo transportado, levado para a cidade de Roma, a fim de ser julgado. O motivo da prisão é totalmente religiosa. Na verdade, Paulo não fez mal algum, não cometeu crime nenhum. Está sendo levado para ser julgado, simplesmente porque se posicionou e resolveu fazer a obra de Deus, fazer a diferença. Está sendo preso por causa dos serviços prestados ao reino, por causa do labor, da labuta, do trabalho prestado ao reino e ao evangelho de nosso Senhor e Salvador de Jesus Cristo. Durante o percurso da viagem, durante a trajetória para Roma, a Bíblia diz que algumas coisas que não estavam programadas, que não estavam no roteiro, no script, vai acontecer. E este imprevisto é o naufrágio do barco. E a Bíblia diz que por causa do naufrágio, eles pararam numa localidade chamada Ilha de Malta. Não estava programado Malta. Não estava na rota Malta.
não estava no GPS estarem na ilha de Malta, mas Malta foi o improviso, a resposta para aquela tripulação. Talvez se não houvesse uma ilha de Malta ali, talvez todos tivessem perecido. Quantas das vezes fazemos planejamentos, quantas das vezes fazemos planos, programações, e no meio do caminho Deus ele muda tudo. No meio do caminho Deus troca tudo. Deus inverte tudo. E com isso nós aprendemos que o coração do homem faz planos, mas a resposta vem da boca de Deus. Ainda bem que Deus mudou o itinerário. Ainda bem que Deus mudou a rota, que Deus mudou a direção. Porque quando eles chegaram na ilha de Malta, eles viveram coisas, principalmente Paulo, que serve como lição para a nossa vida. Quando eles chegaram agarrados a destroços do barco, a ilha de Malta, a Bíblia diz que os moradores daquela cidade, vendo a necessidade que eles tinham de se esquentar, pois o próprio texto diz que naquela ocasião estava chovendo, estava frio. A Bíblia diz que eles prepararam uma fogueira para que eles pudessem se esquentar. A segunda coisa, Paulo não se limitou a ficar de braços cruzados. O texto diz que ele foi o único que a ajudou a ir em algum lugar buscar graveto, buscar madeira, buscar lenha, para ajudar a fogueira a continuar acesa, a alimentar aquela fogueira. E enquanto ele estava trabalhando, trazendo lenha, ajudando a fogueira a ficar acesa, no meio das lenhas surgiu uma víbora, uma cobra, uma serpente e o picou. São dessas coisas que nós tiramos algumas lições importantes. E a primeira, quando nós chegarmos na ilha de Malta, nós vamos entender que ali já tinha uma fogueira acesa. Não foram eles que acenderam. Não foi Paulo que acendeu. Paulo está ajudando a fogueira a permanecer acesa, mas não foi Paulo que acendeu. Quando eles chegaram ali, a fogueira já estava acesa. Porque me parece que tem pessoas que, por causa do talento, do dom, do ministério que tem, da chamada que tem, elas acham que têm o direito de acreditarem que são donos da fogueira, que mandam na fogueira, achando que foi eles que acendeu a fogueira. E essa fogueira, meu irmão, minha irmã, quando nós chegamos, ela já estava acesa. Ela foi acesa há mais de 2000 anos atrás, lá no cenáculo, no Pentecoste, no dia que Deus derramou o seu Espírito Santo. Neste dia, esta fogueira chamada avivamento, ela foi acesa. Então, tire da sua cabeça a ideia de que você manda na fogueira, de que você que acendeu a fogueira, de que se você não pregar nada acontece, se você não cantar o fogo não cai. Querido, quando nós chegamos a fogueira já estava acesa. Você não acendeu ela. A única coisa que nós possamos ser útil é ajudar a manter a fogueira acesa. Segunda coisa, para que esta fogueira continue acesa, alguém tem que trabalhar. Alguém tem que buscar lenha. Não basta apenas cruzar os braços e se esquentar ao redor da fogueira. Alguém precisa trabalhar. E foi o que Paulo fez. Era o apóstolo dos gentios. Era o maior implantador de igreja, o maior missionário já registrado na história. Mas mesmo assim, arregaçou as mangas e foi buscar lenha. Que lição maravilhosa que nós temos. Lição de serviço, de trabalho, reino de Deus, ministério, meu irmão, está intrinsecamente ligado a trabalho, a serviço.
Ninguém vem para o ministério. Ninguém entra para o ministério senão para outra coisa que não seja servir, que não seja trabalhar. E muitas das vezes Deus vai nos permitir chegar nas ilhas de Maltas da nossa vida para nós entendermos o valor do serviço, o valor do trabalho. Às vezes Deus permitiu uma ilha de Malta na sua vida. Ele mudou a rota, mudou o script, mudou o cronograma, a programação para te levar em Malta só para você entender que ministério é trabalho, ministério é serviço, ministério é arregaçar a manga e fazer para Deus e também para o próximo. Porém, durante o exercício do trabalho, enquanto ele está indo e vindo com as lenhas na mão, sem ele perceber, no meio das lenhas, surge uma serpente e o morde. Note que a serpente não mordeu quem estava parado, sem fazer nada, com o braço cruzado, só se esquentando com o calor da fogueira. A serpente mordeu quem estava no exercício do trabalho, quem estava buscando lenha. A serpente sempre tentará contra a vida daqueles que estão entrelaçados ao trabalho. É por isso que você tem incomodado tanto, meu irmão. Enquanto você estiver trabalhando, a serpente vai estar incomodada com o seu serviço. Enquanto você estiver ganhando almas, o diabo vai estar incomodado com isso. Enquanto você estiver fazendo o querer e a vontade de Deus, a serpente vai estar incomodada. É por isso que talvez você tenha vivido tantas coisas, tantas perseguições, tantas lamúrias ao teu respeito, tanto falatório acerca da sua pessoa, contenda, fofoca, disse-me-disse, leve e traz. Pessoas que você achavam que eram ou não é, se revelaram outra coisa e agora deixaram de ser amigos e passaram a ser críticos, perseguidores da sua vida. Não se importe com isso. Isso é serpente que está incomodada com o seu trabalho. É cobra que está incomodada com o seu serviço. E a função da cobra é morder e picar. A função de Paulo é buscar lenha e manter a fogueira acesa. Você tem a escolha. Ou você vai ser a serpente na vida de alguém que vai morder, que vai picar, que vai atrapalhar. Ou você vai ser um Paulo, que vai ser um carregador de lenha e alguém que vai manter a fogueira acesa. Não se incomode com a picada da serpente. Toda vez que a serpente aparece na Bíblia, ela aparece para isso, para picar, para enganar. É só você olhar para o Éden, o que ela fez com Adão e Eva. É só você olhar durante o período do deserto, enquanto os israelitas estavam lá, morderam e mataram muita gente. Ou seja, a função da serpente é essa. Porém, todo Paulo, todo aquele que trabalha, todo aquele que veio para o serviço, todo aquele que está ajudando a fogueira a permanecer acesa, ele está imune à picada da cobra. A pergunta é, pastor, ela envenenou Paulo? Não. Mas a picada doeu? Com certeza. Deus vai até permitir você sofrer as dores da picada da cobra, mas o veneno não vai pegar você. O veneno não vai matar você. O veneno da cobra não vai neutralizar você. Pelo contrário, mordeu, joga ela no fogo. Queima esta cobra, essa serpente, essa áspide, essa víbora em nome de Jesus. Levante a cabeça e continue a buscar as suas lenhas, porque esta fogueira, esta chama chamada Pentecoste, avivamento, não pode se apagar. E foi você que nesta ilha de Malta Deus escolheu para fazer a fogueira permanecer acesa. Que esta fogueira permaneça acesa no seu coração, na sua alma e na sua vida. Não se esqueça, se Deus permitiu você chegar em Malta, é para trabalhar e fazer a fogueira
permanecer acesa. Até a próxima, que Deus te abençoe nos laços do Calvário.